Galera, beleza? Aqui é seu amigo Davi Calisto. Tô aqui com saxofone, gravando alguns vídeos aí, mas especificamente nesse vídeo eu não vou tocar nada. Eu vou pedir ajuda para vocês e quero apresentar para vocês um grande amigo que eu conheci, uma pessoa excepcional que está fazendo um trabalho bacana também no YouTube, que é o meu amigo Thales. Thales, que é do Rio, mas está, né, a trabalho em Minas Gerais. E o Thales tem um canal muito bacana no YouTube aí. Entendeu? Um canal onde ele faz reviews de boquilhas também, onde ele faz cover, é um conteúdo muito bacana dentro do mundo do saxofone. E o Thales é um dos inscritos do meu canal, eu tive o prazer de conhecer ele pessoalmente na Expo Music, entendeu? O Thales foi um cara aí que eu presenteei ele com uma boquilha da Tiger, ele gostou muito. E assim, a gente conheci ele através do grande amigo Anderson, também é do Rio, mas tá lá em Minas trabalhando. E através do Anderson nós conhecemos o Thales, ele me apresentou o Thales, o trabalho do Thales, e é um trabalho excepcional. E conhecendo o Thales pessoalmente, eu vi que é uma pessoa maior do que o trabalho dele, uma pessoa séria aí, um cara muito bacana. E eu quero pedir a ajuda de vocês, eu vou estar deixando na descrição do vídeo o link do canal dele, tá? E lá no canal dele ele vai ter também o link das redes sociais dele, acho que Instagram, Facebook. E você entrando no canal dele, se inscrevendo no canal dele, você vai ter acesso a essas redes sociais para você acompanhar, seguir ele aí. E quando você for lá, você fala que você foi através do canal do Davi Calisto. Beleza, galera? Então eu peço essa ajuda a vocês. Conheço o meu amigo Thales aí, o trabalho que ele está fazendo. Vamos dar essa força aí, entendeu? Porque é um cara que me ajudou também. Eu tive alguns inscritos aí através dele e me senti aí, no, vamos dizer assim, no prazer dever de retribuir a ele. É um cara muito bacana. Tá bom, galera? E é isso daí, então. E nesse vídeo aqui, se quiser dar um like, se não for inscrito no canal, se inscreva no meu canal e no canal do Thales também. E estamos aí, tá bom? Um grande abraço, fiquem com Deus, até a próxima. Tchau, tchau!